Fala galera do canal André de Games, tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui no mapa RBR, em Cubatão, região aqui do litoral de São Paulo e Santos. Bora seguir viagem lá para São Carlos. Vamos pegar a serra logo mais aí na frente e vambora. E galera, já vai deixando aquele like bacana aí, para não esquecer. Bora deixar no final do vídeo, vejo que muita gente aí assiste bastante o vídeo, comenta. Mas falta aquele like aí pra fortalecer, pro YouTube poder recomendar aí o nosso vídeo. Beleza? Nossa, achei que a câmera externa não ia funcionar, deu uma bugada, hein, galera? As casinhas aqui na esquerda, que top. Uma subidinha braba aqui, será que a gente já chegou no pé da serra ou a gente tá ainda na estrada ali que dá acesso? Porque a subida aqui já começou forte, hein? Você tá doido. Vamos, Volvo. Apesar que a Volvo tá com 25 toneladas de madeira, né, cara? 25 toneladas. É um peso considerável, né, galera? Ó. Começou a sofrência? Olha o Bob lá atrás. Agora o Volvo tá embalando. Vambora, devagarzinho lá vai. Tava um calor danado hoje em São Paulo aqui. Hoje eu tô até de bermuda, as canelas, a perna peluda. Vai deixar lá aqui embaixo aqui pra não ficar aparecendo no vídeo, né? Senão a galera vai começar a compartilhar aí a perna peluda do Andrade. Não quero chamar atenção por esses atributos, tá? Quero chamar a atenção do canal aí, o focado em play, né, galera? Daqui a pouco vão me acusar aí que eu tô mostrando as pernas aqui no canal. Aí pronto. Deixar ela escondidinha aqui no escuro. E olha como o tempo tá fechado lá pra serra. Serra pra quem... volta da praia e sabe como que é, né, galera? Às vezes tá aquele sol danado lá numa praia, um calor danado, um tempo bacana. Aí você pega o carro pra subir de volta, é aquela serração, aquela garoa, né, aquela neblina, chove. O tempo na serra é sempre mais... é sempre um tempo diferenciado, né, sempre desse estilo, assim. Sei por conta das cachoeiras, da mata, né? É um clima diferente na serra. Aí você pega tudo isso daí, você chega em São Paulo e já tá sol de novo. Ó, o Volvo já tá embalando de novo, vambora. Mas ela vai ficar ali na marcha 8 mesmo. Mais que isso, ela não aguenta não. A serrinha braba, deixa eu pôr na câmera externa aqui pra dar uma olhada ali embaixo. Olha só. Eita, estamos avançando na outra pista aqui. Será que aqui é imigrantes? Aparecendo, né, pelos túneis aqui. Não vi nenhuma placa falando aqui. Pelo túnel, apesar que o túnel da Imigrantes é maior, né? Desse estilo de serrinha aqui, tá parecendo a Serra de Mogi. Vamos ver onde é que a gente vai sair lá em cima, né? Ainda bem que aqui pra Serra de Mogi, você sai aonde? Ali na... Jacupê, senhor? É, né? Trabalhadores ali. A pistinha que a gente acabou de subir agora, aqui embaixo. Só paisagem top, galera. Vamos ver se dá pra ver a cidade de Santos. Opa. Pra baixo é só mato, dá pra ver uma pista lá no final.
galera, deixa nos comentários aí o que vocês estão jogando aí, do que mapa que vocês têm jogado mais, né? Vocês estão jogando no mapa original, no RBR, Eldorado, o EAA, Rotas, o Sul Paraná, mapa Bahia. Nossa, tem muito mapa, né, galera, pro Euro Truck. Como vocês têm jogado aí o American Truck? Esse dia eu tava pensando em baixar uns mapas mod pro American Truck também, lá o mapa do México. Aqueles mapas do Canadá, pra gente dar uma diferenciada também nas play do American Truck, hein? Opa! Vai tombar, bobo. Obrigatórios os caminhões aqui na faixa da direita. Solzinho já de fim de tarde, horário local não passei pra vocês, mas agora são 4 horas e 30 minutos. Previsão de chegar no cliente aí às 10 horas da noite. Provavelmente eu vou fazer uma pausa aí e a gente vai chegar amanhã cedo no cliente lá em São Carlos. Vamos ver. Falou do freio motor, deixa eu ver se está funcionando. Ah, configurei o botão aqui, mas qual que é que eu configurei? Esse aqui, mas não tá dando não. É, não tá. Não sei por que não tá acionando. Mas vou dar uma olhada de novo na configuração lá do freio motor. E olha essa imagem aí. 5 horas da tarde, não, 4h36 agora, praticamente 5 horas, né? Olha que paisagem aí chegando em São Paulo. Você tá doido, hein? De faixa aqui, vou tentar fazer mais aberta aqui. Nossa senhora, segura! Cadê o freio motor na serra? Eita, lasqueira! Não tombamos ali, não sei como, galera. Você viu a velocidade que pegou o Volvo na descida? Você tá doido! Nem o retarder eu configurei aqui, você tá de brincadeira, tem que mudar os controles ali. Às vezes eu ponho o retarder aqui, ó, no R2. Eu configurei. Acho que sim, hein? Configurei sim, ó, o retarder tá entrando. Ó, agora entrou o retarder, boa. Aqui nesse painel ele não me mostra o retarder. Ó, a retarder tá no nível 4, que é no painel da MAN aqui, mostra, ó. Essa scan aqui, ela só vai até, essa bulba vai até o nível 4 do retarder, ó. Nível 3, nível 2. Agora tá no 1. Agora a gente desligou o retarder. Ah, pelo menos o retarder aqui vai ajudar a gente nessa... Não embalar tanto aqui na descida, né? A gente vai pegar aqui a saidinha já. Voltar pro nosso painel da Volvo. Esse aqui é o caminhão, o painel camaleão, né? Tem todos em um ali. Consegue antecipar um pouco, né, o horário da entrega, prevista para 9h56 da noite, faltando aí 270 km. Lembrando que essa é a parte 2 da viagem, né? Eu vou deixar a parte 1 aí no, na descrição, o link, talvez eu deixe um card também
da parte 1, para quem não assistiu o começo da viagem. A gente saiu lá de Bertioga, uma viagem bem bacana. A gente passou em Bertioga, Guarujá, Santos e Cubatão. E agora a gente subiu a serra agora nessa segunda parte. A gente está destino aí São Carlos. Vambora. Fica aqui na esquerda. Não tem ninguém ali, tá tranquilo. Vamos lá de faixa. Vai ficar bonito esse cair de tarde aqui. Só não pode anoitecer, porque como vocês estão vendo aí, não tem iluminação nenhuma na pista, né? Não tem nenhum poste, nenhum ponto de luz. Isso é doido. Pedágio caro, danado, aqui em São Paulo. Vai pro litoral, os caras não colocam nem iluminação na pista. Bem, vai falar que o caminhão tem farol, né? Mas é segurança, né? A pista bem iluminada te dá uma sensação maior de segurança também, né? Te dá uma, amplia mais o seu horizonte, né? Seu campo de visão também, né? Não precisa antecipar aí qualquer problema, qualquer possível acidente aí, você consegue antecipar, né, com a pista bem iluminada. Deixa eu ver aqui por onde nós estamos. Não dá pra ver ainda ali no GPS, não tem nenhum nome de cidade. Bora. Agradecer a todo mundo aí, a galera que tá chegando, se inscrevendo no canal aí, sejam todos bem-vindos. Se quiser um salve, deixa aí nos comentários o nome e a cidade, que no próximo vídeo a gente já faz um momento bacana aí, uma parte do vídeo aí só pra mandar um salve pra galera que deixou o nome e a cidade. A galera que tá chegando, sejam todos bem-vindos, galera. Não esqueçam de, além de se inscrever, ativarem o sininho também, tá? Que é muito importante pro YouTube notificar vocês também. Deixar o link também do Instagram, a galera sempre pede fotos aí do setup, dicas, né? Vou fazer vídeos curtos, eu vou colocar lá no Instagram, galera. Vocês seguem lá no Instagram, que lá é mais fácil até para eu responder vocês, tirarem dúvida. Lá eu consigo receber mensagem inbox e responder vocês. Então, vou deixar o link do Instagram, sigam lá o Andrade no Instagram. Vou colocar lá, tipo, detalhes dos dashboards que eu uso. Qual que é o volante, o câmbio, deixar detalhes e foto, configuração da button box, né? Os monitores aqui, fotos aqui do estúdio, né? Que a gente grava pra vocês. E aquelas dicas que a galera pede de mod, né? Também vou deixar lá no Instagram, galera. Vou começar a deixar todas essas dúvidas de vocês lá no Instagram pra ver se vocês dão aquela moral pra gente também lá. Olha que bonito esse ônibus aqui da Santo Anjo. Bonito, hein? Beleza? Combinado? Então não esqueçam de seguir aí. Eu vou deixar também na configurado na página inicial aqui do YouTube o link de rede social do Insta. Já tem o Facebook, eu não lembro se tem o Instagram, mas eu vou deixar também na descrição. Então acompanha lá que vai ter bastante novidade, vocês vão curtir bastante. Essa curva aqui é 12 velocidades. Já estamos batendo ali 120, hein? 123 km. E aqui é descida, ó. Não estou acelerando mais, ó, ela está pegando a velocidade. Vou ligar o retarder. Era o nível 2. Agora ele está conseguindo segurar. Já não está ganhando velocidade. Está estabilizou. Vou ligar o nível 3. Agora tá começando a segurar mais, ó. Já caiu pra 115. Olha lá. Nível 4 do retarder, vamos ver. A gente tá segurando mais, tá caindo mais rápido a velocidade. Já tá em 108, 107. Vou voltar aqui pro nível 3. A gente aqui, ó, já controla a descida só no retarder. Não precisa nem acelerar mais, ó. Agora tá chegando aqui embaixo, ó. Desligado o retarder. Vambora. Economizamos freios aí, um pouquinho de combustível também, né?
Já tô vendo cidade aí na frente, hein? Vamos ver as placas. Ah, São Paulo, Guarulhos, Barueri. Então a gente subiu ali por Mogi mesmo, trabalhadores. Se a gente entrar primeiro aqui em Guarulhos, em São Paulo, os trabalhadores vai cair na marginal. É isso? Acredito que sim, vamos ver. E vendeu o camaleão, né? Eu vi um vídeo dele aí falando que ele vendeu. Opa, pausei aqui. Vendeu o camaleão. Isso aí era o caminhão que nosso inspirado no Kiko Bonese, né? Acabou que ele vendeu. Vamos ver se ele vai comprar mais um, né? Então, se ele... Eu não lembro, eu não cheguei a ver mais vídeo depois. Eu não sei se ele vendeu por conta que o caminhão ia ficar parado. Ele tá fazendo um tratamento de recuperação, né, galera? Que ele fez uma cirurgia da coluna, o Kiko. Talvez seja isso, né? Porque caminhão parado aí é preju, né? Talvez compensa você vender, já que você não for usar por algum tempo, e aplicar o dinheiro, né? Do jeito que tá o nosso juros aí, as taxas aí, se você aplicar o dinheirinho, dá uma boa rentabilidade, né? Depois você consegue comprar um outro mais novo. Eu vou dar uma passada lá, vou me atualizar lá das informações lá do Kiko Bonese para ver quais são os planos dele agora, né? Curto bastante o Kiko Bonese, muita gente boa. Curto bastante o Paulo Landim também. Então, para quem gosta de American Truck, o Paulo Landim roda com os brutos lá nos Estados Unidos, né? E ele é muito doidão, né? Muito alegre, sempre para cima, é muito top os vídeos dele. Curto demais o Paulo Landim, o Marcos Tenere do vlog 18 rodas, né? Recomendo também vocês seguirem lá no YouTube o vlog 18 rodas. Brabíssimo. Pra quem gosta de cegonha, então, cegonheiro, gosta de carro zero, ele pega os carros aí, transporta os carros até coberto aí, que nem saiu a venda ainda, só nave. São Paulo, Curitiba, Guarulhos. Vou pegar a saidinha aqui. Vamos ver como que tá aqui. Tá suave. Já entramos. Bora. E, para quem gosta de caminhoneiro na Europa, Marcão no Estradão, né? Tem também o Sendas e Caminho também, que é bem legal. Sendas e Caminho também é muito top. O brasileiro que tá lá na Espanha. Marcão é de Portugal, esse Sendas de Caminho é da Espanha. Paulo e Chibri, que é um casal que roda também, é na Espanha. Legal você acompanhar o canal do Marcão, que é um motorista solo, para você ver como que é a rotina lá do caminhoneiro sozinho. E acompanhar também a Pati e o canal do Pati e Chibri, que é um casal de brasileiro também, só que como eles rodam junto, o esquema da rodagem lá é diferente, os horários, né? Porque lá cada um deles pode rodar 8 horas, então eles acabam rodando 16 horas por dia, né? É mais punk, né? Mais puxado. Ó, estamos chegando em São Paulo. Qual que é o horário local agora? 6 horas. Nossa, o cara foi para a esquerda, mas não acelerou. Comigo mudou de faixa, hein? Quer agradecer. Deixa eu ver se a gente tá com um farol alto aqui. Tem. Que agora vai cair rápido a noite, galera. Vai cair bem rápido. Faltando, deixa eu ver quantos km até o cliente. 170. É, esse vídeo aqui vai ter que ter a parte 3, hein? Tem que achar um lugar aí pra fazer o nosso descanso. Vamos ver se a gente não para na rua dessa vez. Vamos ver se a gente acha aí um hotelzinho, né? Pelo menos um estacionamento com estrutura pra caminhoneiro, né? Vamos ver.
pra gente jantar, tomar um banho e dormir, né? Seria aqui a Marginal? Deixa eu ver se tem um Tietê. Não, é Marginal não. Ó, tem uma parada do outro lado da pista. Não tem acesso. Aqui é a Nova Dutra, ó. Nós estamos na Dutra. A Dutra chegando em São Paulo, né? A gente subiu ali por Mogi, tá certo. Olha o trânsito aqui já na Marginal. Tá representado já bem em São Paulo, né? Olha o trânsito. Isso é doido. Poço de gasolina lá na frente. Teria que ter. Ó, agora a gente deve estar caindo na Marginal, é isso? Vou pegar essa saída aqui, galera. Espero que tenha outra saída lá na frente. Porque eu quero. Nossa, não vai dar pra passar no posto aqui. O posto tá bem aqui e tá desativado. Ah, só enganou a gente. Ó, o merchan aí do Game Master, né? Do nosso amigo Bruno aí. Um grande abraço pro Bruno aí, que é inscrito também aí no canal. Um grande abraço aí pro Bruno. Bruno é referência no Promods, né? Sempre que eu vou instalar a atualização do Promods, eu vou lá naquele vídeo do Bruno lá. Pra ver a explicação direitinho da sequência, né? Ninguém melhor aí pra explicar o mapa pro mod do que o Bruno, você tá doido. Opa, opa, tem um lugar aqui pra dormir, hein? Ah, o hotelzão aí, ó. O brabo. Deixa eu ver onde que é a entrada agora. Do hotel. É ali na frente? Deixa eu ligar o pisca-alerta aqui. Da nossa voo. Eu tinha visto que tinha uma entrada ali, não tem não? Acho que tem, né? Ó, dá uma bugada no gráfico, eu fiquei confuso ali. Vamos ver aqui, né, o hotel aí. O hotelzão aí que o Andrade vai fazer o descanso hoje. Merecido, hein? Onde a gente pode encostar o bruto. Acho que é aqui, ó, as vagas pro caminhão aqui mais larga. Acho que vai dar pra colocar aqui da câmera interna mesmo. Agora é a esquerda. Puxar um pouquinho mais pra frente. Vou pela esquerda mesmo, aqui tá mais fácil. Tá meio torto, tá comendo metade da outra vaga, mas vai ficar assim mesmo. Vamos ver. Nossa, tá tortinho, né? Ajeitar isso aqui. Vamos ser motorista preguiçoso, né, galera? Depois chega um amigo aí pra dormir e você fica aí pegando duas vagas, pô, sacanagem. Não é sempre que os parques assim pra descanso estão livres, né? Então. Pensar nos colegas também, né? Deixar uma vaguinha pra eles, né? Tá aí. Agora a gente não tá atrapalhando mais ninguém.
Beleza, galera? Já valeu aquele like aí, tamo junto. Senta o dedão aí na inscrição, ativa o sininho e é nóis. Até o próximo vídeo. Agora é só curtir o soninho lá e ir pro hotelzinho dormir. Beleza? Tamo junto. Falou!